revelado finalmente. Ah, vamos saber. Opa. Qual é a fortuna de uma das cantoras mais famosas da atualidade. E olha, que você vai se surpreender. Aliás, é uma fortuna que vai colocar a nossa amiga Mochinelo. Se a Judite, se a Judite é que acha que está muito rica, com uma fortuna avaliada pela Forbes em 300 milhões de reais, saiba que você, Judite, o seu império que você está construindo, não é nada perto da Anitta. Coitada, ela ganhou 28 anos com um patrimônio avaliado em R$500 milhões. Bilhão. Meio bilhão. Bilhão. Então ela tem o quê? 500 milhões, correto? Sim, sim. Maravilha. Quem fez essa revelação foi a revista Forbes Mexicana, que é uma revista, uma publicação, assim, muito conhecida. Segundo a revista, as razões para essa fortuna seriam controle total da carreira, investimentos em várias áreas, além da criação do perfil em um site adulto. É. Ela tem perfil no OnlyFans? OnlyFans. Ah, é? É, mas e aí? Ela também ganha com isso. É. Olha. Ela divulgou aquela tatuagem dela, a tatuagem Forever. Mas ela mostra tudo no OnlyFans? Mostra Forever. Nakamura, você que tem a assinatura, ela forever mostra tudo? Never. Hã? É. Ah, é. A esposa dele tá vendo, também ele não. Eu fiz ontem a minha OnlyFans. Fez? Ah, é? É. Tá OnlyFans. Olha, eu não sei se a minha conta tá certa aqui, mas 500 milhões, botando aí apartamento popular, você faixa de uns 150 mil cada um, apartamento, dava pra fazer mais de 3 milhões e 300 mil apartamentos. Quanto que é uma mega da virada? Uns 300 milhões? Não, 200? Menos, 150, 200 pra ser muito. É. Resolve a vida de gerações. É verdade. A Anitta, com 28 anos, conseguiu 500 milhões. Então, merece. Anitta acho... seria um bom investimento, então. Sem dúvida. O cara que quer casar, Anitta, é o melhor investimento do mundo. Mas ela tá namorando com um cara que é muito mais rico também. Acho que é muito mais rico que ela. Que ela, nossa, muito. Bilionário. É, mas é golpe de mídia. Aquilo ali é golpe de mídia. Só porque ela tá nos Estados Unidos e ela quer ganhar a cidadania americana. Não, aí já é maldade tua. Especulação, claro. Aí é mesmo. Eu falei pra você que ela vai engravidar, né? Vai. Ah, será? Vai, sim. Vai. Por que você acha? Sim, mano. Ela vai engravidar dele e vai ter um filho lá nos Estados Unidos. Será, Jasson? Não, isso foi um sonho que eu tive. Pai Jasson. O pai Jasson. Que interessante, interessante. Vamos aguardar pra ver. O Jasson é um pai com aço. É o quê? Um pai com aço. Não, vem com essa história, não. Pai aço. É. Ah, olha, viu como ela não respeita? É. Aí o Jasson acaba o programa, os dois têm uma conversa. Aliás, essa piadinha é antiga pra cá. Pra quê? Ai. Antiga pra caramba. Coloca o pi, gente. É, antiga pra caramba. E tá todo mundo louco nesse programa hoje.